Numa empresa existem dois alarmes. Ó. O primeiro está programado para disparar a cada 5 horas. Olha a ideia de período. Então, de 5 em 5 horas, o primeiro dispara. Vamos lá. E o outro está programado para disparar a cada 6 horas. Ou seja, ele dispara de 6 em 6 horas. Olha a ideia de período aí. Em uma determinada semana, os dois dispararam juntos às 6 horas da manhã de segunda-feira. Nesse caso, a vez seguinte que os dois alarmes dispararam juntos nessa semana foi. Então ele quer saber quando isso vai acontecer novamente. Olha aí o que eu falei. A ideia de período associada a uma situação que vai acontecer novamente. Então, isso é uma questãozinha de MMC. Então, primeiro passo, a gente vai tirar o MMC entre os caras. Eu vou tirar o MMC entre 5 e 6. Então, esse é o primeiro passo. Como eles são primos entre si, um aluno que é malandro, que está estudando, ah, Marcão, eu fiz direto. 5 e 6 são primos entre si, então o MMC entre eles pode ser dado pelo produto. Beleza. 5 vezes 6, 30. Tranquilo. Só que tem a galera que está sofrendo, a galera que não sabe. Então, faz o feijão com arroz, né? Vai dividindo. Começa sempre pelo 2, ó, por 2. Aí, quem não dá para dividir, você repete. 5 por 2, não dá para dividir, repete. Não dá para dividir, repete. 6 por 2, vai dar quanto? 3. Vamos lá, dá por 2 de novo? Não. Se não dá por 2, né? Qual é o próximo? O 3. Vamos lá. 5, repete. 3 por 3, vai dar 1. Dá por 3 de novo? Não. Aí você vai para o 5. 5 por 5 vai dar 1, vai dar 1. Fechou. Multiplicando, 2 vezes 3, 6. 6 vezes 5, 30. De 30 em 30 horas, né? De 30 em 30 horas, eles disparam juntos. Essa é a ideia. A cada 30 horas, eles disparam juntos. Então ele quer saber quando isso vai acontecer pela próxima vez. Então, aconteceu na segunda-feira, às 6 horas. Então, daqui a 30 horas, isso vai acontecer de novo. Pergunto, qual seria a opção correta? Coloca aí no bate-papo. Vamos lá. Vamos ver se você está ligado. 2 é um número primo, Cícero. Você está decompondo ali, você vai dividindo pelo número primo, pelos números primos. E o 2 é o único par que é primo, por isso que ele entra ali, entendeu? Vamos lá, pessoal. A galera do Face já está respondendo. A Wanda já respondeu aqui. Ó. Vamos ver a galera do YouTube. Show de bola. A galera respondeu aqui. Vamos lá. Olha aí, pessoal. Muito tranquilo, né? 30 dias, 30 horas. O que seriam 30 horas? Seria um dia mais 6 horas. Sim ou não? Um dia, 24, né? 24 mais 6, 30. Então, um dia seria 24 horas. Ó. 6 horas da manhã de terça. Já teria aqui 24 horas, sim ou não? Um dia. Ó, 6 horas de segunda, né? 6 horas da manhã de segunda-feira, até 6 horas da manhã de terça. Já teríamos aqui 24 horas. Então, jogando aqui mais 6 horas, seriam 12 horas de terça-feira, famoso meio-dia. Qual é o gabarito ali? Letra C de casa.